Sou o Didi, sou atleta de slackline. Pratico a modalidade já faz um bom tempo, a modalidade trickline. Participo de alguns campeonatos que rolam no estado, já faz 4 anos que eu pratico o esporte. Sempre precisando descer até os parques para poder aprender, pois não tinha fita nem local. Então surgiu uma ideia de utilizar um espaço que tinha na comunidade, que é a Associação de Moradores, e lá começou a criar o centro de treinamento, que hoje funciona como o ICEA Malvina, o Instituto Cultural Esportivo Assistencial da Comunidade Malvina. E hoje lá a gente atende na base de 20 jovens e adolescentes que estão lá praticando esporte, aprendendo diversas outras oficinas, e é o nosso local de treinamento também na comunidade. É o início de tudo, um empurrãozinho para começar a desbravar o mundo aí. E eu acredito que todo jovem tem o potencial. O que precisa mesmo é de uma oportunidade para desenvolver isso.